E o sorteio mensal do mês de maio serão de 2 Alpes Fade, mais 5 facas Fade, apenas para quem depositar neste mês de maio no csgo.net usando o cupom SORTE. A cada dólar que você depositar é uma chance de ganhar. Lembrando que todos os seus depósitos te dão 40% de bônus no depósito usando o cupom SORTE. Este sorteio está avaliado em mais de 55 mil reais. Corra, participe agora mesmo, link na descrição. Vocês estão ligados que sorteio relâmpago é a minha especialidade, todo dia é um, todo dia é um. Eu vou pegar essa Falcon Slaughter aqui pra vocês, velho. Eu vou pegar ela com 5 dólares. Ó, peguei. Não, não peguei. Saulo, profitei uma luva de 230 dólares com 100 dólares que você deixou ontem na minha conta. Kit completo agora. Boa, Bortola! God, mano! Ontem ficou sem... Então tu não tinha retirado nenhuma skin, né, seu safado? Eu falei pra tu retirar e tu não retirou, né? Tu foi pro risco. Mas tá bom, God. Deu pra fazer o profit, pelo menos. É, velho, deu pra fazer o profit, tá ótimo. Saulo, qual caixa souvenir você recomenda pegar? Mano, eu tava pensando nisso mesmo. Qual caixa que eu vou investir da souvenir e deixar guardada? Mano, eu tava entre duas caixas. Só que eu pensei melhor e falei, não. Eu tava pensando, assim que eu chegar no Brasil, eu vou tentar pegar essa análise. Eu queria ver todos os spoilers que a Valve já deu de quais são os mapas que eles estão remasterizando pro CS2 e ver se tem algum que ficou de fora. Porque provavelmente se tiver algum que ficou de fora, vai ser o próximo mapa que vai sair da campanha ativa. E aí que a gente já tem uma noção. Ai, peguei! Eu gastei quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 70. Gastei 70 dólares, peguei 340. Isso é csgo.net, isso se chama cupom SORTE, tá? E essa skin específica não está disponível. E vocês podem escolher qualquer uma dessas outras skins aqui. Pô, mano, sabe onde que eu vou aqui, velho? Eu acho que eu vou nessa baioneta que não tem erro, né, velho? Quem aí não gostaria de ganhar uma baioneta? Eu acho que todo mundo gostaria de ganhar uma baioneta. Baioneta, velho. É, baioneta é clássico, tipo, não tem aquele bagulho, pô, eu não gosto de Huntsman, pô, eu não gosto de adagas, pô, eu não gosto de Gut, pô, eu não gosto Shadow é adaga. Pô, baioneta todo mundo gosta. Ninguém fala assim, ah, não gosto de baioneta. Ah, se alguém falar que não gosta de baioneta, tá tirando com a minha cara. E existe um mundo que essa skin valorize, velho. Eu vou pra cima dela, eu vou pra cima da M4A4 Eye of Horus. Aí eu peguei uma pra vocês e agora eu vou pegar uma pra mim. Nada mais justo. Nada mais justo. Ela é rara pra contrato? Não, não, não. Essa daqui já é a skin mais top da coleção Anubis. Essa é como se fosse a raridade de uma AK Gold Arabesque, de uma M4A1S Welcome to the Jungle. Nessa pegada. Só que essa skin aqui não chega aos pés dessas skins que eu citei, né, velho? Eu particularmente não gosto tanto. Mas talvez seja um investimento quando parar de vender a caixa Anubis na Steam. Espero que pare logo. E quando o Gaben quiser fazer o favor de arrancar fora esse mapa horroroso da campanha ativa, talvez ela valorize. Porra, o Gaben podia dar essa moral, né? Tipo, Anubis tá fora. Anubis tá fora, tá ligado? Volta trem. Puta que pariu. Aí é o meu sonho, velho. Mano, pra ficar melhor o CS2 é só se ele voltar trem ou cobblestone. Nem peço os dois. Eu nem peço os dois. Eu peço um dos dois, pra mim já tá legal, velho. Legal. Aí, clã, chegou a baioneta aqui de vocês. Ela vale R$1.650 e vai rolar sorteio relâmpago dela em breve. Sorteios relâmpago, quem não sabe, quem deposita no CSGO.net usando o cupom SORTE participa de sorteios relâmpagos todos os dias. E... tem o sorteio mensal, peguei.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. $75 virou 360. Então, 70 virou a faca, 75 virou a M4. Tá valendo, clã, pra deixar de investimento? Então, vou fazer o seguinte, eu vou devolver ela. Aí, no valor dela, eu vou abrir mão da skin pra mim e vou pegar outra skin pra sorteio relâmpago, então. O que eu vou fazer agora? Eu vou abrir umas caixas souvenir aqui, velho. Obter mais fichas. Pô, pior que eu tô com... Não vai dar pra abrir quase nada. Eu tô com 85 conto só aqui. Pô, vai dar pra abrir 5 caixas, velho. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Papai Gaben, por favor, Papai Gaben. Por favor, Papai Gaben. Meu santo Cristo. Nossa. Papai Gaben. Tu me deu 3 M249, um revólver, uma AUG, tudo merda, velho. Papai Gaben pode ser... Aqui, ó, a quantidade de faca que eu tenho no meu inventário. 90% é do chat. Pega a visão, ó, de luva. Caralho, eu tô com 5 luvas xadrez imperial pra sortear pra vocês, velho. Eu tenho que começar a sortear, faz tempo que eu não sorteio, eu tô com 5. Pra galera, é claro que depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE. Mano, a gente conseguiu uma faca e uma M4 com aprimoramento de apenas $5. Essa M4 não tá disponível, eu vou pegar outra skin pra sortear pro chat. O que é que vocês querem, meus lindos? Vocês querem faca? Vocês querem luva? Vocês querem esqueleto? Pô, esqueleto também se enquadra naquela skin universal que todo mundo quer ter, velho? Não, falaram aí no chat que não, velho. Pô, então eu vou partir no segmento da... Pô, Slaughter no CS tá legal. Uma Survival Crimson Web é completamente válida? Alp, Alp, Alp. Eu acho que é muito mais atraente o sorteio de uma Survival Crimson Web do que uma Alp Asimov de 350 dólares. É, melhor pegar a faquinha mesmo aqui, velho. Vamos pegar essa Survival Crimson Web. Aí, clã, chegou aqui a faca de vocês, de vosotros. No total, pegamos hoje R$1.643 com mais R$1.900. Puta que pariu, esse chat tá mimado. Então hoje no CSGO.net com $145, a gente... É praticamente um depósito de $100, né? Porque $100 usando o cupom SORTE vai pra 140. Pegamos essa baioneta pra sortear pro chat e pegamos também esta Survival pra sortear pro chat. Essa Survival, inclusive, com essa teia centralizada aqui, muito god. Então, guys, quem quiser depositar no CSGO.net, tá aqui na tela, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Fechou? Tamo junto, meus lindos. E as lives estão voltando a milhão, hein? Final de mês vai ser pauleira. Pra cima.